Quando eu vi no supermercado essas caixinhas coloridas, parecidas com as de água de coco, cheguei a pensar que poderiam ser uma boa opção para as crianças. Mas a empolgação acabou assim que eu li a lista de ingredientes. No site do fabricante, elas são chamadas de água de coco mais frutas. Mas o correto mesmo seria dizer que elas têm mais açúcar e aditivos, e não mais frutas. As imagens de uva, maracujá, frutas vermelhas, melancia e tangerina nos rótulos remetem aos sucos. Só que essas frutas ficam apenas do lado de fora da caixinha. As bebidas não têm nenhuma gota de suco, só aromas. E isso pode levar o consumidor ao engano. Imagina só uma mãe procurando um suco para o seu filho. Ela vê esses rótulos com o coco e mais uma fruta e pensa que são uma versão melhorada daqueles sucos infantis. Esses produtos não são claramente posicionados para crianças, porque não têm rótulos lúdicos. Mas a gente sabe que essas caixas coloridas, com canudinho, atraem as crianças e cabem na lancheira. Nem água de coco, nem suco. Os chamados refrescos de água de coco adoçados, sabor frutas, são uma mistura de água com água de coco, vários aditivos e bastante açúcar. Ou seja, mais um tipo de bebida de caixinha açucarada que fornece apenas carboidratos e sódio. Cada embalagem contém 18 gramas de carboidrato, quase o dobro do açúcar da água de coco da mesma marca, que não tem açúcar adicionado. Como comparação, uma Coca-Cola tem 21 gramas de açúcar na mesma medida. Ou seja, nesse sentido, as bebidas são bastante parecidas. Você pensa que está comprando água de coco com frutas, mas leva para casa uma mistura de água com açúcar mais seis aditivos. Criança saudável pode beber água de coco, mas ela não precisa ter açúcar adicionado e nem um monte de aditivos desnecessários. Uau!